Oi, tudo bem? Tá jogando aviãozinho bonito. Bateu no carro. E bateu no carro. Sorriso bonito. Sorri pro papai ver. Que sorriso mais lindo. Vocês sabem? Oi. Ó, oh, gripou. Ó. Oh, gripou. O avião voa. Bateu, e gostou do papai? Ele é bonzinho, meu avião, é avião de Bento.